Estamos na videoaula 700, Mancal com Flanges, Autodesk Fusion. Aqui está o nosso Mancal em perspectiva e suas medidas básicas em 2D. Vamos aqui em novo projeto, o New Design. Ative a origem, expandir a árvore, criar esboço ou create sketch. Vou selecionar esse plano XZ. Um círculo de 60. Concluir esboço. Extrusão. Simétrico. E vou digitar 60. Comprimento total. E dê OK. Vamos em furo ou rule. Selecione aqui. Pegue aqui, puxe com o botão esquerdo pressionado e solte aqui neste centro. Furo com rebaixo. Vamos colocar 50 por 10 de profundidade por 40. Distância, todos, ele fica passante. E dê OK. Vamos aqui em chanfro, nesta aresta. Dois lados iguais, digite 2. Vamos neste plano XY, botão direito, criar esboço. Vamos alterar aqui o diâmetro é 70 e o furo é 60 por 40, por 10. Vamos no modelo. Vamos aqui em furo, editar recurso. Primeiro, temos que acertar este esboço. Editar esboço. OK. Agora vamos editar o furo. Editar recurso. 60. Agora sim está correto. Editar esboço, o sketch que eu tinha feito. Vamos aqui em projetar. Vamos projetar aqui. Posso fazer uma linha aqui. Botão direito, linha de construção, só se precisar. Vou fazer uma linha assim. E assim. Esta medida é no centro. Então, já vou pegar aqui e alinhar aqui. Daqui para cá, 100. Vai ser as flanges. Oitenta e deste centro até aqui também 80. Arredondamento, selecione aqui, digite 30 e selecione aqui também 30 e dê um enter. Concluir. Em construção, plano ao longo do caminho. Selecione aqui e deixe aqui 1 mm, que é o final da curva.
Neste plano, botão direito, criar esboço. Em criar, vamos em retângulo, por um ponto central. Em cotas, eu quero 15. Por 30. Concluir esboço. Vamos agora no comando varredura. Selecione o perfil. Selecione o caminho. E vamos dar OK. Arredondamento. Selecione aqui, aqui e digite 15. E dê OK. Vamos girar. Extrusão. Selecione este plano para o objeto. Selecione aqui. Muito bacana, ele já vai unir. E dê OK. Selecione padrão circular. Selecione operações. Selecione aqui na árvore as operações. Selecionar eixo, podemos pegar o eixo Y 4 vezes. Novamente, furo. Selecione aqui. Selecione aqui a face. Agora vamos alterar aqui. Eu quero 20 por 2 por 14. Vamos dar um ESC aqui que ele pegou. Selecione aqui. Vamos até esse ponto central. Segurando o botão esquerdo pressionado. 14. 20. Eu quero 2 de profundidade. E dê OK. Padrão circular. Selecione operações, o furo. Eixo. Novamente esse eixo. 4 vezes. Arredondamento. Selecione todas essas arestas. É só ir girando e selecionando as arestas. Selecionei todas 3 milímetros. Vamos agora neste plano. XY, botão direito, criar esboço. Em criar, eu vou projetar estas linhas. Vou dar OK. Vou fazer aqui um perfil, uma linha aqui e descendo até aqui. Vou colocar 10. Daqui para cá, 60 graus. Concluir. Em criar, vamos aqui em nervura ou rib. Selecione o perfil. Vamos colocar 10 milímetros. Ele já aceitou. Muito bacana esse comando. E deu OK. Vamos aqui. Selecione essas arestas. Vou digitar 3 milímetros. Não sei se aqui ele vai aceitar. Vamos colocar 3. Aceitou. Ótimo. Podemos arredondar aqui. Se quiser também pode arredondar aqui com 5, por exemplo. Não está no desenho.
Novamente, padrão retangular, padrão circular. Selecione todas essas operações aqui na árvore. Eixo. Quatro vezes, ok. Deu problema. Às vezes tem que selecionar por partes. Vamos selecionar só a nervura. Eixo. Quatro vezes e deu ok. Tem hora que tem que fazer por partes. Agora é só acrescentar os. Vamos ver se ele aceita os raios agora. Eixo. Quatro. Não aceitou. É bom acontecer isso que nós vamos ver os problemas. Padrão. Agora selecione face. Eixo. Quatro. Faces, ele aceitou. É bom saber quando acontece problemas e resolver aqui na aula. Desative a origem. Vamos fechar aqui. Botão direito aqui no modelo aparência. Aparências do Fusion. Metal. Alumínio, por exemplo. Alumínio acetinado. É só pegar a aparência. Botão esquerdo pressionado. Selecione, escorregue e solte aqui. Aí coloque a aparência ou aplique material desejado. E assim finalizamos a nossa videoaula. Se quiserem, pode acrescentar aqui, exemplo, um arredondamento aqui de 2, por exemplo, que essa peça vai ser uma peça fundida. Quero agradecer a todas as pessoas que estão assistindo às minhas aulas, enviando mensagens, sugestões, se inscrevendo no canal. Quem gostou dessa videoaula, deixe seu like para me ajudar mais ainda. Quero agradecer a todas as pessoas de todo o Brasil e de todos os países que estão me acompanhando. Muito obrigado a todos e até a nossa próxima videoaula aqui no software Autodesk Fusion.